Pin. Tipo, parece o I Love dele, né? Como é que é o nome da menina que canta essa música? Demi Lovato. Fala mais alto. Demi Lovato. Mais! Demi Lovato. Fala assim, eu sou Lovatic. Eu sou Lovato. Agora vai uma carinha, né? Ó, Demi Lovato. Demi Lovato. Eu gosto mais dela. É? Ela é linda? É. Mas eu gosto mais com aquele cabelo azul e roxo. É? Ela tá só cabelo azul agora.